Eu, por exemplo, tem muitos artistas, por exemplo, que eu detesto a pessoa uhum. e faz o um trabalho legal. Tipo, tipo quem? Teddy Nugent, por exemplo. Fala mais. Uh, brasileiros, eu... brasileiros. Ah, brasileiros? Gente que eu detesto que faz um trabalho legal? Javan. Por que, que você detesta ele? Javan foi muito mala. Eu fiz uma vez uma entrevista por telefone ele, foi muito mala. Tipo, muito mala. Blazer? Pra cacete. É. E eu, eu tenho um problema com gente blazer, cara. Uhum. Sabe? E o Djavan tem. Não não os discos atuais, mas exemplo, os dois primeiros discos do Djavan são muito bons. É. O Djavan, quando ele surgiu, por exemplo, antes de gravar o primeiro disco, ele, ele tinha faixas que eram colocadas nas novelas. Sim. Numa época em, em que a trilha de novela lançava artistas novos. Isso é maravilhoso. essas trilhas eram maravilhosas. Então tem gente aqui, por exemplo. É um caso Eu não gosto pessoalmente do, do, do Djavan. Uh, uh, eu tive uma, uma experiência ruim com o cara, e os dois primeiros discos do Djavan são legais. Depois, uhum. quando ele estourou com Lilá e Samurai, aí virou. Virou festa é, virou, é, aí aí eu tô fora. É mas, a questão da né, a falar de subjetividade de Javan, as letras deles ali tem. Depois de uma fase, você tem. Você, cara, você canta, você decora e você fala assim: Porra, velho, o que, que ele quer dizer aí? Velho? Que será que mas, quis... cara, mas a premissa, a, mas né? a premissa artística. Nunca é facilitar Sim. pro ouvinte. Uhum. Porque as canções do Dijavan podem não significar nada. É. Você fica lá brisando, tentando Você um fica encont... tentando encontrar alguma tese sociológica ali e não quer dizer nada, cara. Freud já dizia, cara, às vezes um charuto não é uma personificação de alguma imagem fálica. Às vezes um charuto é só um charuto. Uhum.